Vocês estão achando que eu estou ficando é louca, né, gente? <laughs> não estou, não. Deixa eu te falar uma coisa. Sejam, primeiramente, sejam bem-vindos ao canal Bíblia com Francisca. Eu sou Francisca Grendza, teóloga por formação. E eu vim fazer uma pergunta para vocês. Vocês conhecem os salmos de subida, quer dizer, os salmos de Romaria, que é aqueles salmos que quando você vai é, peregrin peregrinar em algum lugar. E você vai é, recitando? Vocês conhecem? Se vocês não conhecem, então fiquem ligados que na segunda-feira eu vou trazer um salmão muito especial para vocês. Nós estamos entrando no mês de férias, que é julho, né? Então é, eu vou trazer para vocês, porque eu sei que muita gente viaja nesse período, né? Então eu vou trazer para vocês e espero que vocês. Gostem, mas vocês já ouviram um salmo aí? Vocês escutaram como é que é alegre, né? A, a batida muito gostosa, porque os salmos, se vocês não sabem, os salmos eles são cantados. Sim, meus queridos, os salmos eles são cantados, tá bom? E esse é um salmo maravilhoso que eu gosto muito. Então eu vou trazer para vocês aí quando vocês é, forem fazer alguma viagem. É, se deslocarem para algum lugar, vocês têm, vocês têm, é, né, um pouco, uma, vocês recitam, vocês leem eles, ele, e com isso vocês, claro, é uma proteção, né, porque você vai pedir para Deus, né, você vai falar com Deus e aí você vai estar em Deus, né, para Deus, por Deus, né, vai ficar na bênção de Deus. É, recitando, é, lendo, recitando esse salmo, tá bom? Então na segunda-feira, dia 4 de julho, fique ligado aqui no canal, no canal que eu vou te dizer que salmo é esse, e eu vou ler ele pra vocês, tá bom? Agora, é, le, vejam também o, os outros vídeos, porque tem as letras hebraicas, nós vamos dar continuidade também. Hoje eu já já montei algumas as próximas letras. E ficaram bem legais, porque o sol estava bem bonito. Então, quando eu vou fazer a fotografia, eu pego sempre o, o, o sol. E aí, fez um arco-íris em algumas, né? Então, eu aproveitei e fotografei. Ficou bem bonito, bem colorida. Então, é, logo, logo, eu vou, vou, vou dar continuidade com as letras hebraicas. Nós terminamos, nós ficamos até o Dalet, né? Vocês lembram. E... E depois eu vou dar continuidade, que a próxima é justamente o rei, né? Que é o rei. A letra rei, tá bom? Que significa o quê? Ação. Vocês vão entender qual é a ação de Deus nas nossas vidas por meio desta letra hebraica do Alef Bet, tá bom? Fiquem com Deus. Tchau, tchau.